plantas, Deus, pis, e os sonidos curativos entram em as plantas. Sentimos energia em nossos pies, em cada dedo. Piernas estão relaxadas. Essas piernas estão sueltas. Relaxadas e sueltas. Sentimos como a energia flui livremente em nossas piernas. Piernas están relajadas, más y más relajadas. Nuestra cadera está relajada. Nuestra cadera está suelta. Cada exalação.